eu vim aqui no Instagram da minha mãe explicar sobre isso do YouTube ser um trabalho ou não ser um trabalho, gente. Eu vim aqui falar pra vocês porque a minha mãe não vai conseguir explicar isso muito bem. Então, por isso eu vim aqui no Instagram da minha mãe explicar isso pra vocês. Primeiro ponto, né? Como levar as pessoas a sério, né? Com esses filtros, essas maquiagens, esses cílios. Então, sim, eu já vi muitos youtubers aí falando: ah, o youtuber não é minha fonte de renda, eu tenho isso, eu tenho uma profissão, eu tenho isso, o YouTube é meu hobby. Não, gente, não é hobby. Porque se fosse hobby, eles não monetizariam os vídeos, não colocariam anúncios. Não é hobby, é sim um trabalho. As pessoas usam como fonte de renda, mas não sei por quê, não sei se é por vergonha. Às vezes elas não falam que o YouTube dá dinheiro. Justamente o story mais importante deu erro. Então, gente, todo mundo que posta vídeo todos os dias e que tem um canal monetizado usa o YouTube sim como um trabalho, como uma fonte de renda. Eles podem falar que não, gente, mas é sim o trabalho deles. E às vezes, na maioria das vezes, a maior fonte de renda, sim. Porque ninguém vai ficar postando vídeo todos os dias, 2 vídeos por dia, se não estiver ganhando com isso, né, gente? A gente até vê uma galera aí que parou de trabalhar com o YouTube, que hoje em dia são digital influencer, trabalha no Instagram. Sim, gente, tem gente que para. Mas as pessoas que continuam, que estão lá, estão sim porque é uma fonte de renda. Porque elas ganham pra isso. Porque ninguém vai passar 5 horas do dia preparando um vídeo, gravando, editando e postar todos os dias simplesmente por: ah, vou ali gastar 5 horas do meu dia numa coisa que não dá resultado.